No vídeo hoje aqui, o vídeo é na lavanderia. Eu tô prometendo já faz tempo esse vídeo e hoje iremos fazer a faxina e transformação aqui na lavanderia. Espero muito que vocês gostem. Eu acho que vai ficar muito bom o resultado. Então já deixa o seu gostei, se inscreve aqui se passou pelo conteúdo e bora para esse vídeo aí que vai ser sucesso. A lavanderia está numa situação precária, gente. Sério, acho que faz mais de 3 meses que eu não entro aqui para fazer uma faxina. Venho só, né? Tapando só com a peneira, como se diz. Mas hoje chega, né? Hoje bora deixar essa lavanderia aqui novinha em folha. Vamos comigo? Te anima do lado aí, que eu me animo do lado de cá e vai dar tudo certo. Gente, eu vou esvaziar aquele canto ali, botar tudo pro lado de cá para poder passar um pano naquela parede com o produto para sair o que tiver de pó na parede, né, que tiver de bolorzinho. Então eu vou passar um pano com o produto para ficar mais brilhosinho, tá? E aí vamos dar sequência aí no que tiver que fazer, a gente vai, né? Com o andar da carruagem, a gente vai vendo o que a gente precisa fazer, tá? A princípio, eu vou arredar ali, vou passar o pano. Aí, já vou organizar aquele canto. Eu tive uma ideia agora que eu acho que eu vou fazer. Ó, acho que eu vou colocar uma cortina ali. Eu tenho uma cortina, era um blackout que eu usava lá na minha cozinha. Aí, tá ali. Eu vou ver se eu consigo cortar. Só que ele tá meio amassado, né, gente? De repente, eu pego o secador de cabelo e tento fazer ele desamassar. Bom, mas aí eu vou cortar ele e vou ver se eu consigo colocar ali. Bom, então eu vou arredar ali e vou passar o pano em toda a lajota. Não vou esfregar, porque ela não tá precisando de esfregar, gente. Porque não tá sujo, sabe? É mais pra tirar o pozinho mesmo e deixar brilhosinho, tá bom? Bora lá. Try to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up, I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden, I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby, have a taste. Gente, eu já tô enchendo um balde de água e eu vou usar vinagre e detergente de coco, tá? Pra dar uma limpada na parede. All the highs and the lows, no, you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. Fade away, yeah.
known you too long. It hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. Bom, gente, a máquina tá limpinha. Agora eu vou limpar as duas prateleiras ali, para depois limpar atrás da máquina, para botar ela no lugar, tá? Então eu vou limpar lá, porque senão pode cair coisa no chão. Se o chão não estiver limpo, suja tudo de novo, né? Então eu vou lá. Gente, pensa numa sujeira que tá atrás da máquina. Tá muito sujo. Mas bora lá deixar limpinho, né? Eis que estou à porta e bato. Se você puder ouvir a minha voz, tudo que eu quero é ouvir teu sim, dizendo que me aceita para só nós. Saia logo deste mundo ingrato, ele nunca vai ter vida pra te dar. Se morrer sem minha companhia, infelizmente comigo não vais morar. Pra você sempre sou eu. Volta, eu estou te esperando. Um banquete te espera. Vem correndo, filho meu. Um banquete te espera. Vem correndo, filho meu. Gente, eu não posso jogar muita água aqui, porque eu não tenho ralo, não tenho pra onde tirar, sabe? Mas a minha vontade seria jogar água aqui pra enxugar tudo. Então, eu vou enxugando com um pano. Aí, depois eu vou trocando água, enxugando. É o jeito, tá bom? Thank you.
Foi você que disse que não tem mais jeito. Foi você que disse que tudo acabou. Tanto tempo faz que Deus me prometeu. E agora o meu tempo já passou. Agora eu vou passar um cheirinho, ó, vou usar esse aqui da Girando Sol, tá? É o talco. Vou jogar no chão, vou vir com um pano pra perfumar, né? Pra perfumar um pouquinho. Pronto, agora eu só vou esperar secar, pra dar uma bela de uma clareada, ó, deixa eu virar a câmera aqui, peraí, clareada em tudo, tá? Agora eu vou esperar secar, pra colocar ali a estantezinha, e aí depois arrumar os produtos aqui na outra estante, deixa eu arrumar que vocês estão tortas. Pronto, pra botar a estantezinha ali, organizar, depois colocar os produtos aqui para dar continuidade aqui no que precisa ser feito. Vou tirar o pó aqui. Gente, tem até um liquidificador aqui que o meu, que ele tinha estragado, o marido ficou de comprar o copo, nunca compra, tá aqui.
bird on a tree. I'm just sitting here. I got time. It's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. We meant to be in the great outdoors, forever free. Gente, ó, dei uma organizada, coloquei os cestos pra cima e os tapetes aqui no meio, e aqui eu vou botar os baldes, tá? Eu acho que assim ficou bom. Tem mais tapete que eu tenho que lavar, então aí depois vai ocupar tudo ali. Meus tapetes estão muito velhinhos, estão bem feios, eu preciso comprar tapete, mas agora não tenho tempo. Bom, aqui também ficou bem organizadinho. O que eu vou fazer agora? Vamos trocar ali, ó. Peraí, deixa eu focar. A gente vai trocar... Opa! Ah, então vamos trocar lá os... Como é o nome daquilo ali? Suporte do varão? Acho que é. Pra colocar a cortina, tá? Aí eu vou... Primeiro vamos botar ali pra medir, pra eu cortar a cortina. Tomara que dê certo essa cortina. Gente, meu telefone tá só se desligando, que tá com pouca carga. Então, eu não vou mostrar pra vocês ele colocando ali o varão, porque isso aí vocês já viram no vídeo passado, né? Lá na cozinha. Então, aí depois a gente volta aqui na hora de colocar a cortina. Acontecer. Abra a coragem. Sabe que eu desenhei com a
lápis no... Seu coração, sinta agora a sua unção. Deixa Deus usar você. Jesus está aqui. Eu já sinto algo diferente. Posso ver pelos olhos da fé. Peça a Ele o que você deseja, Ele está contigo na batalha e está presente na igreja. Seguia dois varões, estava a comentar. Falavam sobre o que aconteceu, mas logo perceberam alguém se aproximar. Falaram a você, sabe também sobre. Fazer tudo totalmente para te agradar, Senhor. Quantas vezes dói meu coração quando é pra te pedir perdão. Choro de verdade arrependida. Te alcanço? Eu tenho que descer, subir, isso aqui tá me enviando. Amor. Tem que fazer uma carinha bonitinha, porque a Renata, nossa inscrita, ela disse que gosta de ver a tua cara quando eu peço pra te fazer as coisas. Oi, amiga, boa tarde. Tô muito feliz assistindo seu vídeo. Eu morro de rir. A cara que seu esposo faz quando você fica falando pra ele fazer isso. Aí ele reclama alguma coisa e faz. Mas dá. A Serra foi a melhor. Fiquei rindo sozinha aqui. Ai, eu me divirto, mas ele faz todas as suas vontades e ainda com a carinha boa, né? Muito legal isso. Ela disse que faz tudo que eu peço. Não vou fazer nada, tô cansado. Não aguento mais saber de... como é que é o nome? Ela disse que tudo que eu peço tu faz. É, nem tudo. O que tu quer?
fritadeira? Tem tudo que eu peço que faz. Vai, agora bota onde seguir mais. Olha, centraliza. Aí, vem aí. Tá lá na bancada, yeah. Essa bola da bucha. Para fazer aqui, né? Já liga essa. Obrigado. Eu gosto de reorganizar. O que é, amor? Eu gosto de fazer isso porque eu gosto de reorganizar. É, né? Tem certeza, João Batista? Ai, deixa eu ver, cara. Tem certeza. Tudo bem? Que amor ficou. Tava, achei que tava gravando e não tava. Ó, decorei aqui os vasinhos. Aí eu vou colocar ali. Faça sofrer, não deixo de amar. Se o mundo se desabar, se tudo me faltar, não posso desistir. Se todos me abandonar, se todos me deixar, mesmo assim vou te amar. O teu amor faz viver.
Meninas preparadas para ver a transformação, como que ficou? Estou assim, superou todas as minhas expectativas, todas e mais um pouco. Então vamos lá, 1, 2, 3. Tcharam! Ó, gente, como ficou linda! Claro, né, gente? É simples, tá? Não é nada de luxo. É, pra minha realidade, mas pra minha realidade tá... Como é que eu vou dizer pra vocês? Tá maravilhoso, tá? Então, eu vou começar por aqui. A gente colocou os quadros no fim, eu não gravei pra vocês. Olha. Que lindeza que ficou. Aí, aqui a gente botou aquele... cabideiro ali, aí eu pendurei, tá? O mop spray, tá? As coisinhas que eu consegui pendurar, a vassoura. Ali no cantinho eu coloquei o meu aspirador de pó. Aí esse pendente aqui, gente, que era o meu sonho, sabe? Aí a gente fez. Quero ver se eu coloco na nossa lojinha também. E olha como ficou lindo o arranjinho, gente. Olha que amor. Ai, fiquei apaixonada, sério, apaixonada nesse pendente. Aí eu trouxe minha plantinha pra cá. Essa plantinha ficava ali na sala de jantar. E ali não tem janela, é bem escuro. E ela sobrevive super bem e tá linda, ó. E aqui tem janela, né? Então eu acho que ela vai se adaptar super bem. Aí eu peguei um sisal ali, fez um charmezinho, ó. Pra ficar combinando aqui, né? Com esse pendente. Ó, gente, que amor. Aí aqui eu coloquei os cestinhos pra cima, os tapetes e os baldes, tá? A cortina vocês já viram, né? Ficou super boa. O marido disse que agora tá descansado, porque ele achava que poderiam espiar, né? Pela janela. Mas então agora tem esse blackout aqui e com o tempo vai desamassar, né? Acho que ficou perfeito. Coloquei um lixeirinho aqui embaixo do tanque, né? Quando... termina algum produto, né? Ou tem algum lixinho, é só colocar ali. E aqui ficou a nossa máquina, que eu lavei ela todinha, tá brilhando. E os produtos ficaram assim. Ó. Bem organizadinho. Ó. Organização é vida, né, gente? Organização. Nossa. Aí aqui ficou sabão líquido. Com as mãos todas sujas, aqui ficou sabão, sabão em pó, aqui ficou água sanitária, e aqui eu coloquei bicarbonato, gente, tem que comprar mais, mas ficou ótimo, ó, perfeito. E aqui eu coloquei a tábua de passar roupa, né, penduradinha, e aqui no chão tem os dois cestos, esse aqui é pra roupa escura, pra roupa clara, ou roupa de serviço e roupa normal. Tanto faz, tá? O que vocês acharam? Me conta. O que vocês acharam da minha lavanderia, gente? Que linda que ficou. Estou aqui cansada, que já vai ser quase 11 horas da noite. Eu tô desde as 4 aqui, em pé. E a casa lá tá uma bagunça agora, né? Porque quando tu foca em algo, as outras coisas vão sujando. Mas não tem problema. Depois a gente dá um jeito... E é isso, gente. Graças a Deus. Ah, botei um tapetinho ali. Graças a Deus, tá tudo concluído com sucesso. Ai, gente, antes eu não colocava muita minha lavanderia nos vídeos, porque eu tinha meio que vergonha. Porque ela tava detonada, né? Abandonada. Agora não. Agora gravarei bastante aqui, né? Vou tentar conservar para deixar sempre bonitinha. Ai, tô apaixonada. Apaixonada. Aqui, gente, ó. Virando pra cá, tem a bicicleta do marido, né? Que é uma Caloi. Aqui é pra colocar a bicicleta do meu filho. E, virando pra cá, aqui é a minha máquina de costura. Aqui é uma mesinha que tem algumas coisas ali de artesanato. Aqui é o cantinho da bagunça. Que tem um armarinho, que tem todos os meus materiais de trabalho. E aqui é o tapete que eu lavei. Eu quero limpar a sala amanhã, aí eu vou colocar lá. Ó. I've seen a lot of change, been through a lot of pain.
Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. A pessoa tá aqui com cara de cansada, podre, exausta, louca por um banho e cama. Mas vou finalizar então esse vídeo aqui nesse cantinho que eu achei charmoso. Tá, eu espero, gente, de coração que vocês tenham gostado. Não sai daqui sem se inscrever no canal, de deixar o seu gostei. Valoriza aí o nosso trabalho, né? E compartilha o vídeo pra alguma amiga se você puder, tá bom? Então, meus amores, comenta bastante aqui e vem me seguir no Instagram. Por lá eu tô sempre conversando com vocês. Bom, é isso. Um super beijo, fiquem todas com Deus e até o próximo vídeo. Tchau! Seen a lot of change, been through a lot of pain, some things.